muito obrigado pela presença de todos. Nós somos o EDAC. Agora a gente vai trocar o cenário porque nós temos Matilda às 5 da tarde. Muito obrigado pela presença de todos. Quero agradecer a todos que nos apoiaram, nossos principais apoiadores, os responsáveis. E agradecer muito a esse elenco. Nós estamos encerrando essa temporada da Pequena Sereia, musical dos Sete Mares, hoje. Agradecendo a presença de cada um de vocês. E curtam a nossa página, @expressarteoficial. Acompanhem os próximos projetos. E muito obrigado e até a próxima. Hoje tem Matilda às 5 e Mamma Mia às 8. Obrigado!